Oi, gente, tudo bom? O vídeo de hoje eu estou aqui com a minha mãe. E a gente vai fazer o desafio do Jelly Bath. Uhul! O desafio é isso? É, o desafio vai ser o seguinte. A gente vai esconder 10, vai jogar 10 Shopkins aqui em cada um. Eu vou jogar 10 no meu, a Vivi vai jogar 10 no dela. A gente vai mexer eles todos. E depois a gente vai fazer um desafio. Gente, esse desafio tá muito legal, então aproveite e deixa seu like, se inscreve no canal e clique no sininho das notificações pra não perder nenhum vídeo novo. E o vídeo já vai começar! Bem-vindo ao mundo da Vivi! Então, cada rodada você tem que procurar um shopping. E assim que você achar. Para e fala Shopkins! Então, eu e a Vivi, a gente vai jogar os 10 Shopkins e misturar. Ah, gente, e quem ganhar vai ganhar o quê, Vi? Vai abrir essa surpresinha aqui da Helio Eli. É. Mistura aqui mais. Então, gente, a gente já colocou 10 shoppings em cada. Quem perder vai ficar com 4 balinhas do Warner por 15 segundos na boca. Ai, meu Deus. Então vamos começar? 3, 2, 1, já! Shopping! Ah, shopping! Achei primeiro! Ó! A travesseirinha! 3, 2, 1, já! Shopping! Qual foi? Eu acho que sabonete aqui. Vou colocar aqui. 3, 2, 1, já! Shopping! Muito fofinho! 1, 2, 3, e já! Shopping! 1, 2, 3, e já! Shopping! Cadê? Ah, esse cerealzinho! Tá quanto? Eu tô com 3, você tem quantos? Ganhando. 3, 2, e já. Shopping. Ah! Bolinho, ei. Fala do roxo. 1, 2, 3, e já. Shopping. Não! Que é isso? Ó, oh, acho que é um hambúrguer. É um hambúrguer. Fofinho. 1, 2, 3, 4, 3. 1, 2, 3, e já. Shopping. Controle remoto. Mas é o primeiro, então, né? Vamos lá? Um, dois, três. Já. Shopping! Ah! É um shampoo. Limpa ele pra mostrar. Shampoozinho. Um, dois, três. E... Não! Ah, shopping! Ah! É uma maçã do amor. Olha que fofo. Oh. 3, 2, 1, já. Vai ficando mais difícil, né, Vi? Uhum. Tem menos. Então, shopping não. Também. Ah, shopping! Ah. Esse é um sorvete aqui. Tô com 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tô com 5. Tô com 6. 1, 2, 3, e já. Ah, shopping! Não! Achei 2, mas só vale 1. Uhum. Acho que é um shampoozinho. Não, tipo, leite de morango. 3, 2, 1 e já. Shopping. Uhum. Tô com 7. Você tem quantos? 6. 2, 3 e 1. Shopping. Oh, esse rápido. Batata tipo chips. Batata chips. 3, 2, 1, já. Ai, fica difícil agora que só tem. Shopping. Ah. É um cross. Não. Cookies. É dois cookies gêmeos. Eu adoro gêmeos. Só falta dois. 3, 2, 1, já. Shopping. Não, acabei de deixar um. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Tá empate. 1, 2, 3 e. Já. Ah,
fala. Achei, eu tinha perdido. Eu acabei de perder. Ah, meu Deus. Shopping. Achou? É, maçã de amor. Maçã de amor. É, é um gêniozinho. Você tem quantos? Tem 9. Ai, meu Deus. 1, 2, 3 e... já. Preto. Ai, não, não, perdi. Ai, cadê? Perdi a chave. Ah, não, chave. Ah. Vem. Shopping. Ai, não! 9 é 9, né? Uhum. Quem achar primeiro agora ganha. 1, 2, 3 e... Ai, ai, ai. Ai, não! Eu perdi! Não! Tão difícil agora, porque só tem... Donadinho! Ai, achei! Shopping! Chocolate! Ganhei! Gente, já que eu perdi agora, eu vou ter que pagar meu... Desafio. Tô colocando quatro balinhas na boca por 15 segundos. E a Bibi vai contar até 15. 1, 2, 3 e... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Vai! 12, 13, 14, 15. É muito ácido. Eu adoro. Você não consegue nem ficar com o olho aberto. Essa balinha aqui, o Warhead, é a pior que tem. Pior que tem. Então, gente, agora eu vou abrir ele ou ele? Sofá e batata? Vem aqui, ó. Couch potato. O adesivozinho que ela pode fazer, as possibilidades, né? Quase lá! Tchan, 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 tchan. O que será? O que será? O que será? Interessante. Tô morrendo de curiosidade. A mamadeirinha! É linda, gente! Essa aqui é minha cor preferida. Amei! Outra surpresinha deve ser a roupa. Ah, não, são sapatinhos. Ai, aqui está o sapatinho. Né? Agora eu vou descobrir qual é essa LOL aqui dentro. Tchan, tchan, tchan. Ah, não, esse é outro acessório. É a roupinha. Gente, que roupinha linda! Oh, que linda. Ela é da cor que você gosta, viu? Uhum. E o momento de suspense agora. É. Já. Que lindo! É uma tiarinha! Oh, Miss Baby. Ah, é uma faixa. Ela uhum. É Miss. Ai, gente, ela é tão fofinha! Gente, a banheira tá toda de gelo, ó. Gente, agora ela tá toda arrumadinha. Olha que fofinha. Ó, gente, ela chora. Então, gente, foi isso. Espero que vocês tenham gostado. Lembre-se de compartilhar esse vídeo no Facebook e no WhatsApp. E se você gostou desse vídeo e quer que a gente faça mais desafios como esse, dê muitos likes nesse vídeo. Que aí a gente vai saber que você gostou. Uhum. E, gente, eu e a Vivi, a gente tem outro canal no YouTube chamado Toy Box. E a gente vai deixar o link aqui nos cards pra vocês se inscreverem. Uhum. É um canal de historinhas de brinquedos, de bonecas, de brinquedos e reviews de brinquedos. É bem legal. Tchau, tchau, até o próximo vídeo. Tchau. Gente, me segue nas minhas redes sociais, Musical.ly e Instagram, mundo_da_vivi. Se você não é inscrito pro canal, clique aqui na minha foto. Clique aqui na minha foto para se inscrever. Tchau, tchau, até o próximo vídeo.